imagens guardam sensações e momentos. E se elas trouxessem muito mais do que você espera? Imagens aéreas, profissionais e com finalização em ultra qualidade. Com a Lagoa TV é tecnologia certa e preço justo. Candidatos a uma vaga de emprego têm dúvidas de como escrever o currículo ideal. São bastantes coisas que a gente, às vezes, por ter esquecido na época do colégio, a gente pede ajuda hoje em dia. A gente não acabava botando o objetivo e também citar, né, as suas tarefas que foram realizadas, em cima de quê. Uma pesquisa feita por uma multinacional de recrutamento mostra que mais de 3 em cada 10 candidatos são eliminados por cometer erros de gramática no currículo. Em seguida, vem falta de experiência, ausência de objetivos profissionais e morar longe da empresa. Os erros de português mais comuns, segundo os especialistas, são os de ortografia e pontuação. Frases muito longas e às vezes sem sentido podem afastar a chance de um grande emprego. O Ministério Público do Rio e a Defensoria Pública Estadual pediram na Justiça o bloqueio de 57 milhões e 500 mil reais nas contas do Flamengo. A intenção é garantir o pagamento de indenizações às famílias das vítimas da tragédia no Ninho do Urubu. 10 jovens atletas morreram no incêndio. Também foi pedida a interdição do centro de treinamento até que as instalações estejam regularizadas. Em nota, o clube informou que participa de uma mediação na justiça para atender as famílias de modo rápido, justo e eficaz. Disse ainda que hoje acontece a primeira audiência com os parentes das vítimas. A primeira tentativa de conciliação entre o clube e as vítimas terminou sem acordo. A Defensoria Pública considerou o valor de indenização oferecido pelo Flamengo muito baixo em relação ao que foi pedido. O anúncio do fechamento da unidade do ABC Paulista foi feito através de uma nota. A Ford, a empresa, diz que a decisão de deixar mercado de caminhões na América Latina foi tomada após vários meses de busca por alternativas e que a manutenção do negócio, que exigiria mais investimentos, não seria mais viável, mas que isso faz parte de uma estratégia global da empresa. Até o fim do ano, com o fechamento, deixam de ser produzidos no Brasil as linhas de caminhões da Ford e também o modelo Fiesta. 2.800 funcionários podem ser demitidos com o fechamento. A Ford foi a primeira indústria automobilística a se instalar no Brasil em 1919. A planta de São Bernardo do Campo existe desde 1967. A empresa continua atuando no Brasil com a unidade de Camaçari, na Bahia.